Fala galera, beleza? Tô chegando com mais um vídeo super especial pra vocês, mostrando itens da minha coleção. E pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar alguns detalhes de uma das coleções mais legais que a Versátil Home Video já lançou aqui no país. Pessoal, trata-se da coleção Obras Primas do Terror, que é feito na medida para os amantes do cinema de terror, assim como eu. Essa coleção tem sido um sucesso estrondoso no país, pessoal, porque já alcançamos 10 volumes. Lembrando que o 10º volume já está em pré-venda no site oficial da Versátil, mas a gente vai falar mais disso ao longo do vídeo. E galera, antes da gente embarcar num caminho sem volta para todo esse universo maravilhoso aqui dos filmes de terror, senta o like aqui embaixo, por favor, e se inscreva no canal para não perder as próximas novidades. Então, pessoal, como eu comentei, eu sou fãzaço de filmes de terror. Pessoal, olha só essas lombadas, galera. Tanto que tá chique essa coleção. É impossível você não se apaixonar de primeira por essa coleção. Ela sempre traz 6 filmes maravilhosos aí da história do cinema de horror. 6 filmes sempre recheados com muito material extra, trazendo diretores aí que fizeram a sua história no cinema de terror. Pessoal, o primeiro volume traz O Chicote e o Corpo, do Mario Bava, A Orgia da Noite, do Roger Corman, O Túmulo Vazio, do Robert Wise, Na Solidão da Noite, do Alberto Cavalcante e outros diretores, A Noite do Demônio, do Jacques Tourneur, e A Aldeia dos Amaldiçoados, do Wolf Rilla. Pessoal, diretores aí que dispensam qualquer tipo de comentário, eu já assisti a maioria desses filmes. Galera, Na Solidão da Noite eu recomendo muito a vocês. Cara, a história do ventríloco é de arrepiar a espinha. Sempre estrelados aí por grandes atores do cinema de terror, como Christopher Lee. Pessoal, e esse primeiro volume foi uma das primeiras coleções que eu adquiri da Versátil há pouco menos de 2 anos. E aqui, galera, eu comprei essa edição claramente aqui no relançamento, porque ela vem em Amarai. Lembrando, pessoal, que os lançamentos originais dos primeiros volumes sempre eram em Digistack. Mas tá valendo demais, pessoal, ter essa coletânea de filmes incríveis na coleção já vale a pena demais. E olha só os discos, galera. Sempre aqui mantendo esse padrão sensacional da impressão. E aqui na arte interna, pessoal, a gente era presenteado com os pôsteres dos filmes presentes aqui na coleção. Galera, um melhor que o outro, pessoal. São filmes aí que, pra quem gosta de filmes de terror, pessoal, essa aqui é a coleção certa. E eu tenho o privilégio aqui já de ter 54 filmes dessa coleção. Pessoal, olha a capinha do disco 2. Cara, que imagem sensacional essa imagem, que é do filme Terror nas Trevas, do Lúcio Fulci. Pessoal, você vê uma imagem dessa aqui numa prateleira de alguma livraria, você já fica alucinado, é curioso em saber do que se trata. E aqui no disco 2, pessoal, eles reuniram 6 clássicos de diretores italianos, pessoal. Olha só os mestres aqui da coleção. Temos mais filmes do Mario Bava, O Ciclo do Pavor, Elisa e o Diabo. Pessoal, olha só, pra quem gosta do Mario Bava, galera, a Versátil sempre prestigiou esse diretor incrível, sempre trazendo os filmes desse cara, do Dario Argento, pessoal, A Mansão do Inferno, Inferno no original, filme bem legal. Martin, pessoal, Martin, do George Romero, o filme favorito dele, O Pai dos Zumbis. Temos Pelo Amor e Pela Morte, do Michele Soavi, e Terror nas Trevas, do Lúcio Fulci. Então, galera, essa edição aqui eu já tenho ela em Digistack. Pessoal, esse aqui foi amor à primeira vista completamente. Cara, quando eu coloquei as mãos nessa edição, eu pude atestar a qualidade gráfica, a qualidade desse material. Olha só, pessoal, olha só o cuidado, cara, o esmero que eles colocam, nessas edições. Pessoal, eu lembro que essas coleções aqui das obras-primas foram um dos primeiros volumes que eu comprei da Versátil. Quando eu conheci a empresa, como eu falei, tava rolando uma promoção na Livraria Cultura, pessoal, e eu pude adquirir uns 3, 4 volumes de uma vez. Galera, e foi a partir desse momento que eu passei a não esperar mais qualquer tipo de promoção, porque eu já tinha testado em mãos, pessoal, a qualidade desses materiais. E sempre quando a Versátil aparecia com novos volumes dessa coleção, galera, eu não pensava duas vezes, já adquiria meu volume. Pessoal, olha só isso aqui, Banho de Sangue, do Mario Bava. Galera, nos 3 primeiros volumes, o Mario Bava foi um grande diretor aqui que apareceu nas edições. Pessoal, A Inocente Face do Terror, Robert Mulligan. Pessoal, esse aqui foi um filme completamente incrível, pessoal, de 2 irmãos gêmeos. Eu recomendo muito assistir, pessoal, esse filme, que é demais. Os Meninos, galera, do Narciso Ibanez Serrador. Galera, Os Meninos, cara, quem pode matar um ninho? Gostaram do meu espanhol? Galera, esse filme é completamente sensacional, galera. Você mataria uma criança? Carnaval de Almas, pessoal, que filme maravilhoso. Filme fantasmagórico, de parque de diversão incrível. Farsa Trágica, pessoal, mais um filme Jacques Tourneur aqui da coleção. Olha só, estrelado por lendas como Vincent Price, Boris Karloff. Pessoal, Magia Negra, com Anthony Hopkins. Esse aqui é um dos maiores filmes de terror que eu já vi, com certeza, na minha vida, de ventríloco. Pessoal, você, até o final, você não sabe se aquilo é real ou não, se é loucura daquele cara ou não. E eu tenho essa versão aqui em Amarai também, sensacional, pessoal. Olha só os encartes. Olha só aqui o Magia Negra, galera. Pessoal, depois disso veio o volume 4 com essa capinha completamente maravilhosa. Olha que capa expressiva, pessoal. Com certeza essa coleção conta com grandes capas, é uma das melhores das coleções da Versátil.
E no disco 1, pessoal, temos mais diretores incríveis. Temos o Guilherme Del Toro com a Espinha do Diabo, Michael Reeves sobre o Poder da Maldade, ele já apareceu também no box Caça às Bruxas, A Casa do Cemitério, mais um filme do Lúcio Fulci, A Filha de Satã do Sidney Hires, Nasce um Monstro do Larry Cohen e Choque de Mario Bava. Olha só, pessoal, e sempre lembrando, galera, todas as edições vêm recheadas de extras, especiais, entrevistas. Olha só, vou mostrar aqui os outros volumes que eu não mostrei. Olha só, documentários, entrevistas, tudo quase uma hora, galera. Olha só, documentários, trailers. Esse aqui é o primeiro volume, temos a apresentação de Vincent Price, entrevista com Richard Corman. Então, pessoal, sempre essas edições, além de toda a qualidade dos filmes aqui, toda a seleção de filmes, temos, claro, tudo recheado de material especial, tudo muito bem traduzido, legendado. É um presente para quem gosta de curiosidades e informações especiais como eu, galera. Só para vocês terem ideia do trabalho maravilhoso que a Versace faz aqui, galera. Todo colecionador que gosta de assistir os filmes adora materiais especiais. É um complemento maravilhoso aí para as edições. E depois disso, pessoal, chegou o quinto volume das obras-primas do terror com essa capa aqui maravilhosa. Pessoal, esse aqui foi um recorte sensacional só do cinema de terror japonês. Você custa achar uma edição dessa para você comprar hoje em dia, cara, porque esse aqui foi um fenômeno quando lançou. E olha os filmes que eles trouxeram. Audição, Hausul, A Cura, Inferno, Onibaba e O Gato Preto. Esses dois últimos filmes do glorioso Kaneto Shindo. Pessoal, O Gato Preto é maravilhoso, cara, mas Onibaba, cara, esse filme aqui é com certeza uma das maiores obras-primas da história do cinema, pessoal. Vale muito vocês assistirem. Eu fiquei muito feliz de ter esses filmes aqui nessa coleção. Eu também vi O Inferno. Pessoal, Audição é um dos filmes motivos para essa edição ter esgotado e desse jeito. É um filme que todo mundo gostou de ter aqui nessa seleção de filmes. E aqui mais uma vez uma edição Yamarai, sempre trazendo esses três discos e, claro, essas artes internas incríveis. Pessoal, olha só os pôsteres dos filmes japoneses. Cara, se você conhece o cinema japonês, pessoal, você sabe que eles mandam bem demais no cinema de assombração, no cinema de terror, eles mandam muito bem. E aqui, claro, temos muitos depoimentos de diretores e críticos, quase uma hora, além dos trailers, uma edição pra ninguém botar defeito. Aí veio esse sexto volume incrível aqui, pessoal, olha essa capinha. Eu tive o privilégio de ter essa edição em Digistack quando foi lançado. Vieram com esses detalhes aqui, esses verniz localizados, pessoal, que dão um charme incrível para a coleção. E eles trouxeram A Ilha das Almas Selvagens, A Sociedade dos Amigos do Diabo, A Mansão Macabra, A Sétima Vítima, Internato Derradeiro e A Máscara do Horror. Pessoal, olha só esses clássicos que eles colocaram nessa coleção. E olha as imagens do Digistack. Pessoal, olha esse acabamento. Galera, isso aqui é pra todos os colecionadores guardar com muito carinho seus filmes de terror na prateleira. Isso aqui é um sonho, pessoal, ter uma edição dessa. É muito caprichado, pessoal, feito com muito capricho mesmo. Olha só os detalhes internos aqui atrás dos discos. E galera, essa edição, por ser em Digistack, eu tive o prazer, o privilégio de ter os cards. Olha só, galera, vou mostrar aqui os cards pra vocês. Olha a gramatura do papel, galera. Eu tenho uma coleção invejável de cards já lançado pela Versace, pessoal. Isso aqui eu adoro. São super colecionáveis. É um mimo incrível para todos os colecionadores. Cara, todo mundo gosta de ter essas edições com cards na coleção. Muita gente cola na parede para fazer estúdio, para gravar. Coleciona, tira das edições. Eu gosto muito, pessoal, quando vem cards nas edições da Versace. Com isso, pessoal, chegamos no sétimo volume com essa imagem maravilhosa. Galera, eu nem preciso dizer da qualidade dessas imagens. A escolha é feita a dedo, pessoal. Eu lembro que esse sétimo volume fez um sucesso tremendo. Todo mundo falava dessa coleção na época que foi lançada. Ela trazia a capa aqui do filme Um Grito de Pavor. Pessoal, trazia o filme Os Inocentes, pessoal. Os Inocentes. Um dos grandes filmes da história do cinema. E tá aqui em versão, a última versão restaurada. Eu assisti esse filme, pessoal, e é uma viagem, hein? Cara, sem volta, pessoal, é incrível. Cairo, mais um filme japonês para a coleção. Sintomas, do José Ramon Larraz. Pessoal, A Mansão da Meia-Noite e Calafrio. Seis clássicos incríveis. Esse filme aqui ainda foi feito um remake, A Vingança de Willard, pessoal. Olha só, galera, mais um Digistack para a coleção. Olha só aqui a impressão dos pôsteres, pessoal, na coleção. E aqui mais uma edição que eu tive o privilégio de ter os cards da coleção. Olha só, galera, que charme. Esse padrão já estabelecido de qualidade da Versace aí em seus produtos. Pessoal, vamos admirar esses cards. Olha só o pôster dos Inocentes, cara. Cara, que sensacional. Olha isso aqui. Grito de Pavor. Olha aqui, A Vingança de Willard. Cara, que sensacional, pessoal.
Eu fiquei muito feliz em ter adquirido essa coleção em Digistack para me colecionar os cards também. Galera, e fala sério, pessoal, a gente gosta de filmes de terror, beleza, cara, mas eles estarem acomodados nessas verdadeiras obras de arte aqui, pessoal, aí deixa tudo mais perfeito. E já partindo aqui para a reta final, pessoal, tem mais um Digistack aqui na minha coleção. Olha só os detalhes, que lindo. Essa capa ilustrada aqui pelo Boris Karloff, um dos grandes nomes do cinema de terror da história. Ele vem aqui com A Casa Sinistra, um filme de 1932. Pessoal, e essa edição reuniu aqui filmes de produções de vários países diferentes. Temos filmes americanos, da Inglaterra, da Espanha e da Itália. Além, galera, olha só os extras. Temos 112 minutos especiais e depoimentos sobre os filmes, galera. Que edição completa. Temos A Maldição da Caveira também, A Filha do Demônio, pessoal, O Médico e a Irmã Monstro, O Dia da Besta e Um Lugar Tranquilo no Campo, cara. Pessoal, esse aqui sempre foi um filme que eu li críticas maravilhosas e quando eu vi a seleção de filmes presentes nessa coleção e tinha ele, eu fiquei muito feliz. Esse filme, como eu falei, foi estrelado pelo Franco Nelli, a Vanessa Redgrave, outra atriz bastante recorrente dos filmes de terror. Ela fez Os Demônios, aquele clássico do Ken Russell. E aqui, mais uma vez, eu tenho o privilégio de mostrar pra vocês essa versão em Digistack. Olha só que coleção maravilhosa, galera. Mais uma edição muito linda aí que eu guardo com muito carinho aqui na minha coleção. E agora, pessoal, vamos conferir os cards. Olha só, galera. Mais 6 cards incríveis pra minha coleção. Pessoal, eu acho que eu devo ter uns 200 cards, cara, só da Versace Home Video. Pessoal, isso aqui é maravilhoso, pessoal. Eu que sou apaixonado por colecionar as coisas, galera. Isso aqui, pra mim, é um dos mimos mais incríveis que vem nessa edição aqui. Fora, galera, sem contar a qualidade dos filmes, né, pessoal? Isso aí nem se fala. E por fim aqui, pessoal, a gente chega no 9º volume das Obras-Primas do Terror. Foi o último volume que eu adquiri. Lembrando, pessoal, que o 10º volume já tá no site da Versátil em pré-venda, ao lado de, pessoal, de coleções maravilhosas que a gente tá esperando ansiosamente. Novos volumes da coleção Giallo, da coleção Slashers, coleção Sci-Fi. Então, pessoal, a Versátil tem muitas coleções incríveis, temáticas que eles lançam mês a mês aí, que a gente adora colecionar, adora assistir os filmes. Eu sempre lembro a vocês que o link da Versátil, pessoal, o link do site deles vai estar aqui abaixo na descrição desse vídeo para vocês conferirem o catálogo deles, os lançamentos. Além, claro, de ficar de olho aí nas livrarias parceiras que também recebem esses filmes para a gente não perder esses filmes, pessoal, porque vale muito a pena ter na coleção. E aqui eles trouxeram As Diabólicas, Os Olhos Sem Rosto, que dá aqui a capa para a edição, O Diabólico Dr. Z, do Jesus Franco, A Mão do Diabo, que é feito pelo Maurice Tourneur, pessoal, o pai do Jacques Tourneur, A Morte Sorriu para o Assassino e O Andarilho do Paul Nesk, outro diretor aí que sempre está presente nas coleções da Versátil. E aqui, pessoal, mais uma versão em Digistack. Olha só, pessoal, olha os detalhes dessa edição, galera. Aqui o bolso lateral acomodando os cards, sempre com essas imagens maravilhosas aqui dos pôsteres originais das produções aqui dos filmes. E claro, os cards, pessoal. Vamos conferir aqui mais 6 cards da coleção Obras Primas do Terror. Olha só, pessoal. Cara, olha isso aqui. A Morte Sorriu para o Assassino. Que, cara, mandarilho. Olha que pôster provocante, pessoal. Cara, tem diretor que sabia fazer filme de terror, né, galera? Que sabia provocar na medida certa o espectador. Então, pessoal, essa aqui é a minha gloriosa coleção das obras-primas do terror. Já tenho 54 filmes aqui, mas em breve terão 60, porque, claro, eu vou adquirir meu 10º volume da coleção. E eu quero que vocês já comentem aí, pessoal, se vocês estão colecionando essas edições, quais desses filmes que eu falei que são os seus favoritos. Por favor, vamos interagir aqui. Galera, eu queria fazer um pedido a vocês. Sugiram aqui nos comentários quais coleções da Versátil que vocês querem ver em detalhes aqui nos próximos vídeos, que eu vou estar trazendo para vocês aqui pra gente conferir toda a beleza das edições. Então não esqueça, eu vou ficar aguardando o comentário de vocês aqui, por favor, isso é muito importante. E enche esse vídeo de like, galera, pra gente atingir mais pessoas ainda, pra gente sempre levar o nome da Versátil pra mais pessoas conhecerem, porque a gente precisa divulgar esse trabalho maravilhoso que eles têm feito no mercado de home video no Brasil, galera. Então, pessoal, muito obrigado pelo apoio de sempre e nos vemos amanhã no próximo vídeo.